Aí, ó, tô achando um milho na fogueira com um espeto, ó. Na fogueira, ó. Ah, o milho assa só com a temperatura da brasa. O milho assa com a temperatura da brasa aqui, ó. Eu apoio o espeto na pedra, nessa pedra que tá aqui. E aí, ó, fica rodando o espeto aqui, ó. Eita, menino, que o milho assado vai ficar bom, viu? Fica bem assadinho. Tá cheiroso, viu? Fica bem assadinho.